ser aprendendo a força do mal. Mas não vai contar o dano, só batalha na séria. É só vida espiritual. Forças demoníacas andando ao redor, arrumando para me derrotar. Eu preciso estar bem forte, preparado, seguro. Antes que a mão chegar, pronto pra lutar. No meio de uma guerra perigosa vivemos, enfrentando as forças do mal. Mas não é contra humanos, a batalha é mais séria. Essa luta é espiritual. Forças demoníacas andando ao redor, armando para me derrotar. Eu preciso estar bem forte, preparado e seguro. Quando o dia mal chegar, pronto pra lutar. Sou mais que vencedor. Não sou qualquer pessoa, eu sou embaixador. Embaixador do rei, eu não tenho a mesma.